Ai, a cabeleira do Zezé! Será que ele é? Será que ele é? Será que ele é Bossa Nova? Será que ele é? Uou! Que? Te concentra! Canta essa porra direito! Eu tô cantando! Não, será que ele é? Fui. Mudou a letra! Mudou, que? Mudou, cada um faz do seu jeito, improvisa, sei lá, vai no freestyle. Eu, por exemplo, vou lararara. Será que ele é Bossa Nova? Será que ele é laraiá? Isso funciona. Uma merda. O seu carnaval não rima? Eu não precisa de rima. Tá cheio de gostosa, que alguém tá preocupado com a rima. Ah, tá bom, ó. Vamos, entra aí. Alá, alá, ô, ô, ô. Puta que pariu. Alá, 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 alá. Amigo, amigo, mudei a letra pra você. Será que ele é Bossa Nova? Será que ele é picolé? Pode ser jacaré? Será que ele é busca-pé? Você mudou, né? Pode ser meu amigo. Fica... Foxy! Tá tranks comigo.